Pablinho, obrigado, meu irmão, por você estar Estamos aqui. Tamo junto, irmão. Satisfação total estar Pô, aqui hoje com você. Tamo é junto e... sempre. Maravilha. Galera, pra quem não sabe, o Pabllinho, na minha humilde opinião, é um dos melhores percussionistas que nós temos atualmente no nosso país. Ele é um moleque muito dedicado, muito esforçado. E só para começar, pra vocês entenderem, quem tá aqui de repente no YouTube e não tá ligado do Pablinho. Pabllinho, fala alguns artistas com quem você já trabalhou, só pra galera se ligar: Alexandre Pires, Gustavo Lima, Zé Neto e Cristiano atualmente com o cantor vitinho e tive outros trabalhos também em paralelo com Jamil graças a Deus Deus tem me abençoado muito graças a Deus de verdade a maravilha, né? Só maravilha. agradecer a Deus mesmo por tudo e, e galera eu é... já falei isso aqui vou falar novamente percussionista bom é fácil é só você se dedicar estudar em muitas horas que você chegam lá mas o diferencial do problema é o coração que ele tem e a pessoa que ele é e por isso que ele tá aqui é um dos nossos convidados. Obrigado, irmão. irmão. Obrigado por você de estar aqui. Eu sei que você está cansado, eles fazem muito show, galera, muito show. Então chegou de manhã, veio correndo para cá para fazer. Nem tinha comido direito, então, Pablinho, obrigado. É isso, estamos juntos sempre, irmão. Vamos para cima, vamos musicalizar. Massa. E hoje, galera, a gente está aqui com um setup de surdo, um par de Congo, uma meia lua, que é um, é um setup que o Pablinho usa na maioria das músicas lá do Vitinho, que são o balanço. Olha os passarinhos. Resolveram participar. Hum. Que é o setup que ele mais usa nos balanços lá com o Vitinho. E a gente vai passar aqui. Eu também toco um setup parecido e é legal porque eu vou ver também as variações que ele, que ele usa, né? Vocês vão ver as que ele usa fora as que eu uso também. Então é legal pra a gente tá trocar essa ideia. Vamos bater um papo sobre Conga, sobre afinações, sobre som, sobre várias coisas. E para começar, Pablinho. Vamos do começo. Fala pra galera com que idade você lembra que a música veio na tua vida e como é que ela chegou até você. Então, Thiago, na verdade eu comecei eu comecei é, com 20 anos de idade, comecei já meio que velho, né? Porque geralmente é, a maioria dos percussionistas começa entre 6, 8 ou 10 anos. Eu já comecei com 20 anos. Então, eu vim de uma família congado, moçambique, dessa geração, que é Minas, né? Que é muito rico. É, folia de Reis. E eu agradeço meu tio, meu tio Roberto, obrigado por tudo. Meus pais também que me apoiaram muito. Meu tio me deu um cavaquinho. E eu tocava, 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 cara, e não assimilava. Tocava um pouquinho cavaquinho, pegava um, uma lata e ia bater lata, cara. E quando eu não batia lata, os vizinhos, pô, o Pablo não bateu lata. <laughs> Comecei a assimilar aquilo. Falei, cara, o negócio é bater lata, é tambor. Meti mão com 20 anos, aí depois, passou seis meses, eu entrei no meu primeiro trabalho com a banda regional, Tribo do Gueto, chamar Tribo do Gueto. E o Joãozinho, eu agradeço também, muito obrigado, Joãozinho, Tribo do Gueto, me deu oportunidade. Comecei a tocar e depois de seis meses eu fui para Goiânia, né? Fazer um curso com o Edilson Moraes, grande Edilson também. Que mudou todo o conceito musical, por sem palavras, onde também conheci grandes percussionistas da música brasileira, como Gustavo Gustavo Dalvo E tive o enorme prazer de estar conectado com essa galera. Então, para mim, foi muito importante, cara. Concept musical, né, cara? É que eu falo pra galera. Hoje hoje não, não tem segredo. É sentar a bunda no sofá e estudar, cara. Não... Então, tipo assim, eu, eu, não, eu não tive infância. Eu não tive infância. A minha infância era estudar, cara. Tipo, eu, eu, eu estudava 10 horas por dia. Às vezes, uma amiguinha me chamava para brincar. Minha mãe, o papo tá estudando, agora é hora de estudos. A amiga me chama. é hora de estudo. E eu sempre fui, assim, focado. Então, aí, graças a Deus, depois... Aí, com uns 20 anos, foi quando eu entrei no Alexandre Pires. Né? E depois, isso aí só foi glória na minha vida, graças a Deus. E até hoje, cara, me dedico para caramba. Né, a gente vai ficando mais velho, a responsabilidade vai aumentando, Sim. né? Que como se diz, os nossos pais, quando a gente é mais novo, não tem um pardal para criar, e a gente vai ficando mais velho, a responsabilidade aumenta, e o tempo vai encurtando, né? Então assim, cara, tem que focar, tem que estudar. É isso, a fórmula é sentar a bunda no travesseiro, cara, e malhar, não tem jeito. E eu coloquei isso na minha cabeça todo dia, colocava, colocava escrito lá no, no meu guarda-roupa, é, toda semana é isso, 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 toda semana eu tinha meus compromissos, cara, e depois disso aí eu ia brincar com os amigos, mas sim bem pouco mesmo, né, tive uma infância muito difícil, né, mas sim, graças a Deus, hoje a gente até ri e brinca das coisas que aconteceu no passado, que se não fosse o que aconteceu no passado, eu não estaria, eu não estaria aqui, né. Então, foi foi muito válido, né? E agradeço a Deus por todas as coisas mesmo. De verdade. Então, é isso que eu falo pra galera, cara. Hoje em dia, é estudar, estudar, estudar. A fórmula da parada é estudar, cara. Não tem não tem outro jeito. Entendeu? Às vezes, quem me vê, às vezes acha que eu tenho 20 anos de música, cara. Eu, eu, eu na verdade, eu sou um grão de areia. Eu tenho apenas 10 anos de música. Né? Na verdade, não é nem 10. Na verdade, é menos. Porque eu, eu comecei com, com praticamente 20 anos, eu fiz 28 agora, caramba, entendeu? Então, assim, só que eu malhei muito, cara. E aí, eu vim do samba, fui aprimorar outros horizontes, né? Quando eu fui pra Goiânia, aí, cara, agora eu vou cair no sertão, quero pegar essa vibe do sertão. Fui pra Goiânia, fui buscar, cara. Eu acho que é o que a gente tem, é o que a gente vai buscar, né? Sim. Então, assim, eu fui buscar, que o sertão é... é a Goiânia é a cabeceira. Eu vou buscar o sertão. Aí eu tinha aquela parada depois, falar, cara, agora eu tenho outra curiosidade, que sempre fui fã, né, cara? Cara de Cobra, é, Márcio Brasil, Gustavo de Dalva, Referência, Salve os Mestres. Salve, salve. É, falei, cara, eu preciso ir pra Salvador, cara. Eu preciso. Porque os caras tiram um slap no timbal que não tem jeito, cara. Vou lá. Cara, eu tive a honra de estar na casa do Gustavo de Dalva quando iniciou o projeto Grovada cara. Tipo assim, ficar três dias dentro do estúdio com os caras. Li para mim, cara. Te falar, não é dinheiro que pague, velho. Não é mil, não é dois mil, é três mil. É uma parada muito foda, cara. Que bagulho é pra você ver. Chega até a arrepiar. Na moral mesmo, Eu tô foda. Bagulho que os caras. Contribuiu na minha vida, foi muito foda. Então, tipo assim. Eu sou fã eterno dos caras, hoje os caras. Eu posto algum, algum conteúdo, os caras vão lá e comentam a minha parada, me chamam, hoje eu sou amigo pessoal dos caras. Sim. Vou na casa dos caras, inclusive, vou até pra Salvador para pesquisar, vou viajar para fora também. E tô sempre pesquisando, sempre correndo atrás dos meus objetivos. Sei do que eu quero pra mim, né? E é isso, meu irmão. Fabrinho, como é que. Você, você falou que você é muito focado, dá pra ver, porque você começou muito tarde. Muito tarde, né? em seis meses, você já tava tocando e profissionalmente, você meses, me falou. É um tempo muito curto. É Às é vezes, verdade. seis meses, o cara tá aprendendo o primeiro instrumento. E eu entendi que muito isso só foi possível porque você se dedicava muito todos os dias. É, como é que tu. O que, que tu tem de dica pra galera, tipo assim, sobre essa parada de ter foco nos estudos com música? Porque a galera acaba se dispersando. Eu não sei se as pessoas não sabem o que elas querem. É, qual a dica que tu dá para galera ter mais foco assim, nos estudos? assim? Cara, é, é aquilo que eu digo, né? Que eu aprendi. É, a gente que busca o conhecimento, a gente tá estuda, estuda, estuda e continua não sabendo nada. Imagina quem não vai buscar o conhecimento. Sim. Né? Então, assim, cara, eu falo para galera, cara, que todo mundo tem seus compromissos diários. né? Eu digo assim. Quem, quem tem uma conta pra pagar, às vezes eu brinco com a galera, com o rapaziado, pô, você tem um compromisso com a namorada, leva a namorada no shopping. Todo mundo tem seu compromisso. Aí na hora de você ter o um compromisso naquilo que te traz a rentabilidade, ninguém tem um compromisso. Eu não consigo é. entender, entendeu? Então, tipo, eu busquei, eu falei, cara, eu me identifiquei com a música. Então, cara, o meu ganho põe é a música, eu vou me dedicar. Vou me dedicar 100%. Então, assim, quando eu entrava pro quarto para estudar, cara, podia esquecer. Minha mãe já falava, e pode esquecer, o Pablo agora, agora, <laughs> só sete, oito horas da noite. Chegou ah, amigos meus lá em casa, ficavam esperando até dez até horas da noite, né, pra gente dar uma volta e tal. Às vezes eu ia encontrar com os amigos, cara, uma parada também que, que eu tava até comentando com, com a galera, que eu sempre fui, é, sempre fui interessado em rudimentos. Às vezes os caras, caralho, o Pablin é percussionista, mas o cara gosta de rudimento, né? Eu sempre fui curioso em tudo, cara. Vi os batera tocar, caralho, eu vou começar a estudar aquela parada ali. Sempre tive DVD de várias batera Dandy Champs, David Weck, né? Tony Royster. Cara, vou ver o DVD, vou pegar e vou pôr em prática. Lógico que não é a mesma coisa de você estar ali com o cara, é totalmente Sim. diferente. Mas você vendo o DVD, cara, se você quiser. Você põe na prática, cara. E galera, depois vocês dão uma olhada lá no, no Instagram do Pablinho, é, a parte de rudimentos. Põe lá no feed, tá no feed, já não tá ah, no feed, né? Não, não, vou, tá só vou começar a colocar agora. Vou começar a colocar põe aqueles agora. aqueles treinos de rudimento, porque tem muito bateria que não dá, pra, não dá pra brincar com cara, não. Que ele saca muito: toque simples, toque duplo, paradido, vários formatos. É, é incrível. Então, tudo por conta dessa curiosidade, Isso, dessa música, cara, né, Pablinho? Exatamente. Então, assim, e vou continuar viajando. Então, tipo assim, cara agora tô nos planos de para a África agora, né? Tem um grande amigo meu que me ensinou muito, sou muito grato a ele, Marcos Musk, que trouxe um, um grande, um, cara, uma grande pessoa, cara, sem palavras para falar do Marcos Musk, que trouxe o Doudou Ross para o Brasil, que veio com a Taba Sabatama, que eu sempre fui interessado por ritmos africanos também, e eu comecei a estudar e e tô dando continuidade, então, quero ir pra África, depois vou pra Salvador. Então, assim, cara, o ano que vem, eu já tenho todas as estratégias que eu vou fazer o ano inteiro, cara. As viagens, vou pra me curtir e vou pra me estudar, cara. Vou fazer as duas coisas. Legal, Pablo. né e, e, bicho, me fala uma parada aqui. A maioria da galera que segue a gente toca percussão de samba. Estuda pandeiro, tantã, repique... Como é que tu, cara, o que, que tu indica pra essa galera para eles começarem a estudar outros horizontes? Eu sempre falo das congas. Eu acho que a conga pode ser uma porta de entrada para o cara começar a conhecer outros ritmos, conhecer, começar a estudar alguma coisa que existe técnica. Por que eu falo isso? O Tantan é um instrumento muito pessoal. Eu boto no meu colo, eu tiro um som. Tu tira um som Isso. e tá tudo certo. Exatamente. A conga, bicho, não dá, velho. Tu tem que saber tirar o slap, porque ela não sai som em qualquer lugar. Exatamente. O grave não sai em qualquer lugar. Então ali tu começa a ter uma disciplina de ficar horas e horas, caramba, eu tenho que achar o som, tem tenho que Isso. achar o som. Aí se tu fica sem estudar, tu perde o som. Aí tu fala, cara, tem que voltar, tem que, que achar o som. Então qual foi o instrumento que foi essa porta de entrada pra tu começar a estudar outros ritmos? Ou tu tipo foi assim, velho, vou aprender sertanejo. Bum, Goiânia. Vou aprender Bahia, bom. Ou foi o instrumento que foi te levando? Como é que foi? Foi o instrumento que te levou? Foi tua cabeça que já te levou logo? Cara, minha cabeça que me levou. Eu sou um cara que, cara, eu sou, eu tô aqui. Amanhã eu já falo, cara, eu quero ir para tal lugar. Eu pegava minhas coisas, arrumava minha mochila, mãe. Tô indo para tal lugar, tô indo para Salvador. Mãe, meu filho, você vai. Minha mãe já sabia que eu ia que eu, ia, que eu ia estudar. Sim. A pegava minha mochilinha, já fazia os contatos. Cara, e com isso Hoje, a galera, igual eu te falei, que eu, que, eu, que eu sou fã eterno, hoje são meus fãs também e a gente é grandes amigos. Sim. Hoje eu ligo pra rapaziada, Pablo vem pra cá pra você ficar aqui em casa, dormir, passar uns dias. É, a galera fala, cara, aqui em Salvador todo mundo fala muito bem de você, cara. Então, assim, eu acho que não é só musicalidade hoje. A gente tem que ser pura, a gente tem que ser de verdade, tem, um, tem que ter um coração bom. Eu sou um cara, cara, que eu gosto muito de ajudar as pessoas, de verdade. Sabe? Quem me conhece sabe. Que, que eu tenho um coração que não é meu, cara, de verdade. Todos os trabalhos. Eu saía de um trabalho, eu já. Eu saía de um trabalho, já lembrava de um amigo. Entendeu? Porque, tipo assim, cara, tem um amigo também que tá na correria, que precisa. A gente tá, tá no mesmo barco. Então, pô, eu saí do trabalho, eu já tenho um amigo, já vou indicar um amigo ali. O amigo já entrava no trabalho, já dava certo pra um amigo, já entrava. Então, Deus foi só me abençoando. Então, assim, quando eu entrei no Vitinho, que eu tive. É... A proposta do, do Vitor e o Baica também, obrigado, né, de verdade, pela, pela oportunidade de estar trabalhando com, com, com um grande artista, que é o Vitinho. É, quando eu saí do trabalho que eu tava, eu já indiquei outro outro outro, outro parceiro para esse Sim. trabalho que eu tava, né. Então, assim, cara, e graças a Deus, Deus só tem me abençoado mesmo. Então, eu falo para galera, gente. A gente tem que ser músico, a gente tem que se dedicar, mas a gente também tem que ser bom de coração, a gente tem que ajudar as pessoas, cara. Lógico que a pessoa também que a gente vai ajudar tem que fazer um total esforço também, Sim. né, cara? Então, assim, eu sempre fui assim, cara. Sabe? Graças a Deus, velho, eu não tem inveja de ninguém, saca? E graças a Deus, Deus só tem me abençoado de verdade mesmo. Então, assim, cara, eu vou estudar a conga. Então eu vou em quem? Ah, eu vou pegar o Giovanni Hidalgo. Vou pegar o Xanguito. Saca? Cara, vou pegar o Timbal. Cara, aí você vai lá, Carlinhos Brau. Né? Cara, o Carlinhos Brau deu vida pro Timbal, cara. Sim. Então, tipo assim, é uma coisa... Cara, um dia que eu encontrei o Carlinhos Brau, o Carlinhos Brau na Globo. Cara, tipo assim, com, conversei várias coisas com ele, assim, cara. É uma parada surreal mesmo. Tipo assim, uma coisa é você ver o cara, outra coisa é você viver aquilo ali. Sim. Então, tipo assim, eu tive a oportunidade... De viver com os caras, tipo, de estar dois dias com os caras, de conversar. Eu sou especula pra caralho, então eu fui buscar, saco. Tipo, ah, não vou ficar sentado em casa, mano, ah, vou esperar acontecer, não, velho. As pessoas, Pabllo, não querem no YouTube digitar o vídeo que elas estão buscando. Exatamente. Eu recebo cada mensagem, cara, eu recebo assim. Tem vídeo de Tantan. Cara, a gente tem um canal no YouTube. Digita lá Tantan. Como aprender Tantan? Como afinar Tantan? Elas não estão indo mais no YouTube. Elas estão me perguntando no direct, mas elas não vão no YouTube digitar. Então, uma postura assim, você não vai crescer nunca. O Pablin acabou de falar, cara. Ele viaja para ir buscar um ritmo. Ele fica é, 10 horas estudando. Por isso, que em 10 anos de carreira, ele faz o que a galera, de repente, em 30 anos de carreira, não fez. Em seis meses, ele virou músico profissional. Isso é bom. Porque incentiva quem tá do outro lado a ver. Exatamente. que, bicho, nunca é tarde para virar música. Se é você isso. tem um sonho de virar música, você pode virar em seis meses. Ah, demorou muito? Dois anos, então. Dois anos dá para você virar músico se você se dedicar, não é, problema. E se quiser, cara, vai muito mais além. Então, assim, cara, Deus me abençoou tanto que foi, cara, um, foi acontecendo uma coisa atrás da outra. Eu entrava em um trabalho. Cara, eu acabava de entrar em um trabalho, produtor me ligava. Fulano de tal, quer vir? Quer vir? Então, assim, cara, foi uma parada sinistra, cara. Foi um bagulho surreal. E, e, eu, e eu sou um cara que eu sou, eu sou, sou manhoso pra caralho. Eu choro, eu choro à toa mesmo, de verdade. <laughs> e, e as coisas foi acontecendo naturalmente. Ligar pra minha mãe. Minha mãe, toda mãe é foda, cara. É, obrigado, mãe, pai, por tudo. Nossa, sem palavras. É, minha mãe, pô, meu filho, vou acender sua velhinha aqui. Aqui, a nossa oração. Vai com Deus, vai dar tudo certo. Cara, Seja já é o carro-chefe, é foda. E vou te falar, cara, a fé remove montanha, minha fé foi muito grande. Sim. né? Então, tipo assim, na minha cidade, então naquela época as coisas difíceis, eu de família humilde, né? Família humilde, é, não tinha condição, cara, de ter as coisas, não tinha condição de ter um instrumento legal. A gente arrancava ali de pedra, cara, arrancava, arrancava era, era balde, era, era, era. Banco, mármore. Era banco, saber. mármore. Tanto que, tipo, chegou um momento, cara, de eu nem ter digital mais na minha mão. Fui tirar meu passaporte, o cara falou, cara, não tem condição, velho. Como é que você vai tirar seu passaporte se você não tem digital? Eu falei, cara, de tanto estudar, eu vivo da música. Eu dou 100%, mano. A minha entrega é 100%. Entendeu? Eu vivo, a minha retabilidade é da música, então eu tenho que dar o meu 100%. Então, tipo assim, cara, foi uma parada muito sinistra. Aí eu fui dando uma calmada, tava estudando pra caralho, estudando, estudando, estudando. Então, assim. Aí eu dei uma calmada para fazer meu passaporte. Então, assim, enfim, cara. É o que eu falo, gente. Sentar a bunda no travesseiro e estudar, cara. Não tem segredo. Entendeu? Grande referência. Olha, olha o trabalho que ele vem fazendo na internet, galera. De verdade. Toda vez que eu vou em Uberaba, chego nos lugares, é alguém vendo os vídeos deles, cara. Vídeo de tantão, Partitura fácil. Cara. É simples, é só olhar. Você vai lá, clica no link, abre o link. Cara, é de graça, velho. Entendeu? É, só, não, só não chega quem não quer, né, Pablo? É o que eu tô te falando, cara. Então, tipo assim. Cara, quando eu, eu ia fazer meus cursos. É o que eu falo. É, não tem dinheiro que pague, cara. Cara, eu tirava. Não tinha. Ah, é, é, é mil, é dois mil. Cara, eu vou, eu vou estudar. Nunca tive esse lance de. Caralho, mano. Será que vai me dar o retorno? Não, eu nunca pensei nisso. Eu acho que quando as coisas têm que acontecer, acontece naturalmente. Então, assim. E, e só te cortando, galera, a gente estava conversando nos bastidores. A história, a força de vontade do Pablinho vai muito além do que, do que até o que ele está contando. Ele falou para mim que ele tinha que escolher, tipo, entre estudar e às vezes comer. Ele falou, cara, eu tinha 40 quilos, eu era assim, porque era eu pegava o dinheiro que eu tinha para estudar, para viajar, para me aperfeiçoar. Então, um sonho. Faz você se mover. Eu acho que as pessoas realmente faltam a vontade de buscá-las, acham que, que vai cair do céu. E a nossa profissão é como qualquer outro. o cara para passar num concurso público, ele estuda ali anos e anos. O Pablinho, para chegar onde ele chegou, ele estudou anos e anos. E quando você está preparado, você não treme nas bases. É que ele falou para mim: falou, Thiago, conta da história do Alexandre Pires aí, como é que foi que tu entrou cara, na, na banda. Eu entrei no Alexandre, foi o seguinte: recebi a proposta, eu tive, eu tive quatro dias cara, para tirar o repertório. Agradeço meu mano Tiago também, meu parceiro, irmão. Obrigado, irmão, por tudo. Entre outros também, que me indicou, para Alexandre. Tive quatro dias, quatro dias para tirar o repertório. Cara, ou é ou não é. Então, é tirar o repertório, chegar e executar. Não, não, não tem sai, Muitas vezes só tem uma chance. É... A galera. galera não estuda, para Ela espera primeiro ter a oportunidade. Tipo, vamos gravar comigo. O cara sempre só entrar no estúdio. Aí tu chama o cara para gravar. Aí o cara chega lá, não tem preparo nenhum. Bicho, até ele ter uma segunda oportunidade, Exatamente, ele vai é, ser queimado. É cara. Então tem que estar tá pronto antes. Tu chegou lá, tu tava tá pronto. É igual o cavalo arriado, cara. Ele passa, você não montou, ele vai e não volta. Então, cara, eu sempre pensei nisso. Preparado para as oportunidades. Então, antes de pensar, ah, eu quero tocar com um artista, com fulano Beltrano, cara, eu estudei para caralho. Cara, mas às vezes a galera fala, às vezes pensa, ah, estudou. Cara, é pra caralho mesmo, cara. É pra caralho de verdade. Então, cara, quando eu entrei no trampo, eu tive quatro, quatro dias pra tirar o repertório, ou é ou não é. Cheguei no trabalho, cara, executei. Acabou o trabalho, cara. Cara, seja bem-vindo à família. Então, tipo assim, foi uma parada surreal. E o Alexandre gostou demais. Cara, foi um, uma experiência. Então, assim, aí eu fiz a turnê SPC 25 anos. Gigantes do samba, e fiz Alexandre Piresoli, gravei os DVDs, cara. Ah, que legal. Então, tipo assim, eu, igual eu falo pra galera, cara, eu sou muito simples, eu sou um grão de areia na música, mas um grão de areia na música que vai construindo o seu grão de areia passo a passo, né? Estrela tem pra todo mundo, né, cara? Exatamente. Fabrício, lá no Alexandre, tu já fazia onda de surdo de Conga? Ou lá, isso deu depois? Lá entrou quando eu entrei, na, eu comecei a fazer Conga na turnê Pecado Original. Sim. Porque na turnê SPC 25 anos já tinha o capa, né? Que era o popó que fazia Sim. o surdo. Aí, aí ficava Geral Conga, pandeiro, repique de mão, e é, os efeitos. Sim. Aí na turnê Pecado Original, aí a gente já começou a expandir mais, né? Aí eu falei pro meu parceiro, pô, Thiago, vamos fazer isso aqui aquilo. Pô, Pablo vamos fazer e tal. A gente entrou no consenso. O Alexandre gostou pra caralho, mano. Pô, Kong surdo. Né? Como tipo, é que isso veio na tua cabeça do nada, a necessidade? Cara, tu já fazia em Eu casa. já estudava, eu já estudava. Kong surdo, kong timbal, é, surdo e tamborica. Eu mesmo inventava, chegava lá em casa, montava, ia testar a levada. Tipo assim, eu não estava nem tocando com, com artista nenhum, mas Sim. eu tinha meus equipamentos, meus equipamentos muito simples, que não tinha tanta condição para ter um equipamento maneiro. Cara, arrancava leite de pedra mesmo. Tamburica era uma varetinha com tamborim só. Surdo, cara. Aqueles compactos mesmo, bem, bem ferrujado Era arrancar a de pedra mesmo. E vambora. Conga mesmo era a conga enferrujada, a conga que tinha mesmo, que nem era minha, era emprestado de um amigo, que deixava comigo para me estudar e entregar depois. Entendeu? E tipo, chegava e inventava as levadas. Quando eu entrei lá, eu já, já fazia tudo, cara. Já fazia as levadas? É aí quando cheguei lá desenrolei as paradas Alexandre, pô maneiro falei cara obrigado deu tudo certo e aí fiquei ficamos de cinco para seis anos lá cara aí de lá já entrei no Gustavo Lima aí depois fiz a Neto Cristiano aí de, depois fiz o Guilherme também né então assim cara sempre e sempre buscando né que a galera sempre me pergunta pô Pablo você si é do samba como é que foi pra entrar no sertão eu fui buscar saca, cara Sim. Então, tipo assim, cara. Ia em Goiânia, que é o berço do sertanejo. Conheci grandes amigos que me ensinaram muita coisa. O Edilson Moraes, igual eu te falei, meu grande professor, grande mestre. O Edilson que te ensinou, Ale, pastor. Porra, mano. Edilson, sem palavras. Edilson que mudou minha concepção musical. Saca? A ter firmeza, você se preparar e não ficar pensando, cara. Porque às vezes o músico pensa. Antes de se preparar, tocar com o artista primeiro, entendeu? Sim. Caminho inverso, né? É, até inverso. Então a gente tem que se preparar pra gente, quando entrar, ou seja, eu vou ficar, mano. E tipo, e, não é agra... e é desagradável quando você entra num trabalho que o artista não gosta do seu trabalho. A gente fica chateado, pô. Sim. Então eu falei, cara, eu vou honrar, que vai dar tudo certo. Chegava nos trabalhos, cara, graças a Deus, nunca tive problema em trabalho nenhum. Todos os trabalhos que eu tive. Eu sempre saio com as portas abertas, converso com todos. A galera sempre fala, Pablinho, precisa voltar, as portas vão estar abertas. saca Então, tipo assim, eu acho muito mais porque eu falo. O pessoal, cara, é muito... É, é, fez muita diferença na minha pessoa. De verdade mesmo. <laughs> Não é verdade, mas faz comigo, segue. Então, assim, cara, sempre deixei as portas abertas e graças a Deus, cara, converso com todo mundo. Tem um vínculo bacana com todo mundo. E é muito bom, cara, se chegar no, nos lugares. É, às vezes eu tô de folga, vou, vou dar um rolê para ver os amigos. Cara, se chegasse você ser bem recebido, né? É, igual até ano passado também, ia fazer o carnaval com o Cristiano. Cara, é muito bom, cara. Sim. Ser ali, o amigo ali. O Jefferson também, obrigado irmão, por tudo, hein? Isso é foda, mano. Sabe? Tipo, pela indicação, confiança no trabalho. Então, tipo assim, eu fico muito feliz, cara. E eu acho que a musicalidade é importante, mas aí vem o pessoal, vem a convivência, vem Sim. uma série de coisas, sabe, cara? Então, tipo assim, gente, ser uma boa pessoa não custa nada, cara. É. Então eu falo pra galera, cara, são três coisas, cara, que sempre vão andar comigo, cara: humildade, gratidão e obrigado, cara. Que é simples, entendeu? É simples, cara. A gente tem humildade para chegar. Cara, a gente, a gente estuda, estuda, estuda e continua não sabendo nada, cara. Então, tipo assim, a gente. Às vezes, cara, o ser humano, pô, tá vendo o, o, o amigo fazendo aquilo ali e tem vergonha de chegar e falar, fulano, como é que é isso aqui, isso aqui? Saca? Você fica preso, cara. É, é, é o lance do, do, do ego, tá ligado? Você não vai pra lado nenhum, então, tipo assim, humildade, cara. É onde eu falo. Eu, eu, eu. Eu sou um cara, cara, que eu igual eu te falei, eu sou, eu sou um grão de areia, cara. Não tem vergonha. Como é que é isso aí? Como é que é isso aqui? E graças a Deus, mano. E a gente vai seguindo. Graças a Deus sempre buscando, igual eu te disse. Nossa. Ano tá. que vem, ah. eu tô com os viagens programadas pra estudar. Né? Agora, estudar muita África. Que eu tô construindo um, um, um home studio em casa agora e... E já tem algumas coisas marcadas, lanche de produções também. Tem uns trabalhos bacanas, graças a Deus. Papai do senhor está abençoando também, graças a Deus. Nossa. E vamos que vamos. Mara. Mas, é, Pablinho, bora tocar pra galera sacar essa caçação daí de novo. Vamos embora, vamos pra cima. Explica vamo lá. aí como é que tu pensa nessa divisão aí na tua cabeça aí. Cara, sempre quando eu tô gravando, eu penso, tipo assim, sempre quando eu, eu penso pau, que eu penso gravando. Eu nunca posso deixar sobra. Né? Então, é igual... É igual quando a gente foi gravou o DVD lá no Alexandre não pode ter sobra saco então eu penso como se eu estivesse no estúdio estúdio você, não, você vai gravar você não pode ter sobra sobra que você fala é buraco entre é buraco, as levadas isso, buraco entre as levadas então tipo eu eu vou fazer aqui um exemplo cara é, tô no meio da música vou fazer numa pausa como é que eu faço para me entrar na música vou explicar um, dois, três, quatro. Sim, cara. Sempre não deixar buraco para ficar tudo encaixadinho, tudo bonitinho. E, baixo, Fabrinho, essas independências aí, que se toca bem à vontade a Conga. Como é que foi? Tu, tu estudou uma por uma? Tu, cara. Tu lembra como é que foi esse Vou te falar, aí? vendo Xanguito, mano. Xanguito. Pegava os DVD. Cara. Tem DVDzinho que Caralho, fala em espanhol, véio. inglês, Exatamente. bonzão. <laughs> Cara, cruzava cruzava os, os braços e ficava o dia inteiro, cara. São, são pensamentos diferentes, você tem que pensar diferente, cara. Sim. Saca? Então, tipo... Cara, vou ter que desenrolar isso. Viu o Xanguito fazendo, aí o Giovanni também. Videoaula, 24 horas, cara. Fui tentando fazer, desenrolando, isso e aquilo e tal. Aí foi acontecendo naturalmente. Hoje, Hoje, particularmente, eu toco à vontade, cara. Comer com com a lua, faz comer a lua aí pra galera ver também. Aí, cara, que tu, que tu usa a mão, tu postou esses dias um vídeo, né? Foi, a mano. galera ficou louca, louca. é aquela mano. música mesmo, cara, música boa. Cara, tu, tu lembra? Não tô lembrando agora. Porque eu só vivo pensando é. em você. Hum. Que, é, que é um, é um balanço mais pra, pra frente. É, mais pra frente. Aí a galera tá até me, me cobrando conteúdo, né, cara? Porque. Agora eu tô focado antes de, de mix, master. Tô nessa onda aí, cara. Eu sou meio doido. Sim. Tal, aí o Pablo é impercussionista percussionista, tal. Aí tá produzindo, aí do nada quer mexer em mesa. E é isso aí, rapaziada. Gente, a gente cresce, tem que arriscar, né, cara. Tem que, tem, que, tem que ir buscando, Entendeu? né, Entendeu? A gente tem que buscar conhecimento, cara. Vai mexendo ali. Ninguém nasce sabendo, cara. Ninguém nasce sabendo. Então a gente tem que fuçar, cara. E, e as grandes pessoas que fuçaram, cara, se deu bem, porque fuçou. É a questão da insistência, velho. Sim. Insistência é foda. Igual um exemplo. Às vezes a galera me perguntava sobre o Slap também, né? Que a galera sempre me pergunta. Isso, vamos, vamos falar disso aí: de Slap, slap. De afinação. É, eu, eu, eu particularmente, cara, eu uso afinação muito baixa na minha conga, né? E às vezes até os amigos, no dia que tocou na minha conga, falou: caralho, velho. <laughs> achei que, sou, é, que a sua conga tava nas alturas. Porque o Slap caralho. é muito seco, muito definido. Saca, hein? então, tipo, fala, cara, o lance. Eu até brinco, com a galera fala, mano, passa no mármore, vai lá no mármore, uma meia horinha, segunda, quarta, sexta, saca? E antes de dar o calo, cara, é foda, porque é dor, né, cara? E, é. e Na vida, a vida faz parte, né, cara? Sim. Tudo a gente tem, passa, passa aquele passo a passo, o processo, pra você chegar, né? Então eu sempre fui grudado no mármore. Hoje eu não, não, não me dedico tanto no mármore, porque, tipo assim, minha mão tá bem calejada e, tipo. Se calejar mais, cara, às vezes se eu perder um documento eu não consigo fazer porque Sim. eu não tenho digital mais. Sim. Então, assim, aí eu fui buscando a ah, cara, Conga, Giovana, eu fui estudando, tirando, cara, Slep, cara, eu tenho que aperfeiçoar ia todo dia, todo dia tal, tal, cara, eu tenho que fazer, cara, não tá rolando, cara, e ficava, e ficava, e ficava. E Até mesmo rudimentos, os caras falavam, cara, a sua esquerda é foda, mano, a sua direita é foda. Que hoje eu já consigo fazer tudo que eu faço com a direita, eu vou fazer com a esquerda. E Pablinho, a gente estava falando do Slap esses dias no telefone. Sobre esse lance do slap aberto e do slap preso, Isso. né? Mostra pra galera os dois slaps para eles entenderem. O slap, o slap preso. O preso é, é o que eu uso no dia a dia. Eu só gosto de usar esse slap. Aí tem um solto. Aí o slap solto, cara, eu, eu, eu uso para fazer algumas levadas, né? Tipo... Então, cara, agora o slap, o slap preso, aí tem, tem outras levadas, você já pode explorar por, por som preso, né? Que você tá na conga Vamos falar dessas congas do Guinho aí, cara porque Porra, elas são mano, fala na aí. moral, de verdade, cara Porque, Pablinho, eu falo das congas A galera não cara. acredita Fala, ah, Thiago, tu fala porque tu, mano. tu é vendedor O Pablinho usa as congas do Guinho, galera moral, fala aí dessas Congas. de conga. verdade Eu acho, às vezes eu posso estar até enganado Eu fui o segundo A segunda pessoa de criar as congas do Guinho E, cara Na época, essa conga é fibra, né? Fibra, fibra de Eu peguei a madeira, cara e às vezes a galera, ah, porque a Conga é isso, que a Conga é aquilo. Falei, cara, vai chegar na minha casa e eu vou fazer o vídeo, galera. Aguarde que eu vou fazer o vídeo. Humildemente, eu vou fazer o vídeo. Porque nessa época o Guinho tava até começando e, e eu tava no Alexandre, alguém me ligou. Falei, irmão, eu sou um cara tranquilão. Me manda o material que eu vou pôr na pista. Tanto que a As foi para a estrada com o Alexandre, chegou lá, o Alexandre curtiu pra caralho. Falou, caralho, As Conguinhas. Sonzeiro foi lá, pô, maneiro. Turnei. A Conga rodou pra caralho, mano. Então, assim, cara, em questão do que o Gui vem desenvolvendo, cara, nessa Conga é uma parada sem sem palavras, mano. O design, pele, remo. O que é isso, cara? Agora, fibra. Então, na época, eu peguei madeira, cara. A eu lembro na estrada é madeira? É madeira, é cara. É madeira, é madeira, da madeira da mano. Você viu? Eu gosto daquela. Até conversei com ele. Ele falou: pô, barulho Sim. de mandar de fibra. Mas eu curto a madeira. Sim. Tanto que no dia que eu fiz o vídeo, é, a afinação tava bem baixa. Aí a galera tocou e falou, caralho, mano, a conga madeira e, e com a afinação baixa você tirando esse som, cara. Falei, cara, a conga é 50, 50, é metade, metade, cara. Não é só eu. O instrumento ajuda pra caralho. E Gui, sem palavras, irmão, foda, tá batendo certo. E as congas tô rodando o mundo, cara. É. O moleque tá representando, merecedor pra caramba, né? fortaleceu geral, fortalece até hoje e uma coisa que a galera tem muita dúvida gente, aproveitando para falar é que a galera, beleza, gostei do som mas como é que é o suporte? Galera, o suporte aguenta que, vocês estão vendo, é tá isso, tocando cara? a gente desce o sarrafo, a conga nem treme então assim, a conga tá pronta eu vendi o meu trio que eu tinha de corpo porque eu falei, velho, eu não vou mais usar a conga de corpo só um estúdio, então eu vendi quando eu preciso eu pego pra gravar, ou não, já até gravei com essas do Guin também então as congas são muito boas, galera. para quem tem essa dúvida, Conga compacta, depende da Conga compacta. Essa aqui, a gente a gente usa e aprova. E, e Pablinho, sobre o Slap, vamos. Quero te fazer uma pergunta. A gente tava conversando, você até falou, Thiago, o Slap preso ele é mais difícil. eu falei para você assim, falei, cara. Eu estudei os dois Slaps, uhum. só que de tanto tocar na noite, fui viciando no Slap, slap aberto, é aberto. Porque ele tem um volume maior. Isso. E, e, e acaba que às vezes você, você acaba ah, é mais simples, você tá ali no timbal, Aí você vicia e dá o Exatamente. aberto. Exatamente. Aí quando você vê, você perde o preso. Eu perdi muito do preso. E você falou isso, falou, Thiago, o Slap preso ele é difícil. Mas quando você tira quando o som você dele, tira o som, cara. você vai embora que cara, é seco, que só. Porque, tipo assim, eu acho muito bonito, cara. Tipo, por exemplo, o preso. Aí o, o solto. Assim, particularmente é gosto. Sim. Eu gosto dos dois, mas eu acho que eu me sinto mais à vontade com o preso, cara. Não sei, é, é longe de costume, cada um tem. Sim. Sabe? É longe de costume mesmo. Mas é igual eu te, é, é te disse, cara. Quando você pegar o preso, você vai ver, cara, que é viciante também. Saca? Direto, eu, eu particularmente, cara, tudo, tudo que eu vou fazer, às vezes, gravações que pede o, o, o solto, né? Mas sempre eu tô ali colocando. Pô, nossa, cara, dá pra encaixar. Aí o aí aberto. Aí eu acho que já que, que sujo um pouco. Aí eu. Aí eu acho que, que dá uma... Uma limpada a mais, saca? E tipo, a parada fica suave, cara, mas sem palavras para falar de você, pô tá Não, maluco, que é isso, e galera, e, e, e esse, esse aberto preso, esse vem da música latina. Então, assim, isso. por isso a importância da música latina. Lá, por exemplo, os slaps são todos presos. São todos a gente presos. Usa o slap aberto para nota de feito. A gente vai improvisar, a gente. Ah, beleza, é. toque duplo, rodimento Aí A gente usa o aberto, mas os grooves, todos eles são com preso. E, e esses graves é a mesma coisa, né? Porque é importante falar, eles tem um grave aberto. Mas tem esse aqui Isso. que a gente deixa os dedos, que é o cu Pabrilho. Faz de novo aí, Pabrinho, pra galera ver. Esse é o peso. E o solto. Só pra vocês verem, galera. O suporte da, da parada. É foda, mano. Na moral. E mostra também cara. o o aberto na ponta. E aí ele o presinho, conheço. né? Esse pulo do gato aí só tem se estudar música latina. É, cara. É se foda. coloca os caras. Aí tem o. Tem várias levadas, igual Cumbia, que cúmbia, é, que aí é, eu, uso, eu uso o preso. Aí tem como você usar o sol também. vai ano tu faz tudo ah, faz, tudo, tudo solto ah Fabrinho, samba tu faz como aí? Quais levados tu usa? Aí, samba, a, a, samba, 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 samba. Samba mais rock. afro, né? Yeah. sertão, né? Também ah, pra galera sertão, que, que quer pô, buscar coisa aí nova. Aí sim, aí sim. É, que, quais são as bases que tu usa aí? Nas, infelizmente, galera, a gente não conseguiu estar tá com o bongô, a gente teve um problema na viagem, Na então, viagem, pô, o bongô tá, tá chegando pro show, tá chegando. a gente espera. Vai dar certo. Vai dar certo. E aí a gente tá sem assim, um bongô aqui, mas com certeza você vai mostrar desenhos de bongô, conga, minha lua mas... Nas congas, o que, que tu tem pra deixar pra galera aí de cara, ser, algumas levadas? O sertanejo, ele, ele é bem basicão, né, cara? O sertanejo é bem basicão, não, não tem muito segredo, é lance mesmo de tempero mesmo. Já tem um arroz e feijão, você... E é isso, sertanejo é uma coisa bem... Cara, é mistura, é muito né, cara? você a gente tocar, usa uns boleros, levada. É, é... é uma mistura, não tem jeito. É, é muito da, da linguagem do músico percurso. Do músico, percussão, do turista, música, né? exatamente. E o que a música pede, né, cara? Que eu falo pra galera. Às vezes eu, eu vou muito, cara, no que a música pede. Tem, tem shows, cara. Tem shows que, tipo assim, às vezes eu tô tocando mais tranquilo, né, galera? Pô, o Pabrinho tá mais tranquilo. Mas não é, porque tem um momento que a música não perde agressividade. agressividade é igual gravação, cara. Sim sabe que é uma parada mais leve, tem música que é mais agressiva, que você fala, mano, essa música pediu, então eu sou muito assim, de assimilar as coisas, igual quando eu tô gravando. Tem gravação que você tudo tá gravando um samba, tem... tem bagulho que é mais melódico, cara. Parada é igual uma flor mesmo, se vem na mão, sabe? Pablo, tu estudava muito com o clique, com o metrônomo também? Cara, Ou não, como é que foi? Eu comecei a estudar com clique... Depois de um ano mais ou menos, depois de um ano eu comecei a se dar com clique. Teve dificuldade ou não? Outro cara, já não normal, muito normal, normal, né? Normal. Tipo assim, lá na minha cidade a gente sempre foi acostumado sem clique. Sim. E depois quando eu fui entrando nos esquemas, né, profissionais, né, agradeço todas as bandas que eu, que eu passei, né, cara, regionais da minha cidade Uberaba, que se não fossem as bandas que eu passei eu não estaria aqui, né? Então, eu agradeço todas as bandas que passei. Depois, quando eu comecei a trabalhar com bandas profissionais, aí eu já comecei a estudar com clique, mas nesse um ano, aí eu só estudando normal mesmo. Porque eu estudava mais base, né, cara? Eu estudava mais base em casa. Sim. E não tinha aquela condição nem de ter um telefone, cara, porque as coisas eram muito precárias, Sim. cara. Não tinha, cara. Pô, era, não tinha nem. Caralho, era muito foda. E, Pabrinho, pra gente começar, a gente tá chegando perto do fim, galera, Felizmente tem que liberar aí para ele descansar. Puxou show. Pablinho, fala o lance da partitura também, porque a gente fala muito nesse nesse ponto aqui para galera, principalmente para galera que tem sonho, né, de viver de música e tal. Fala como é que tu estudou, como é que foi rápido esse processo, o que que tu sentiu de diferença quando tu aprendeu a ler, os estudos e tal? Eu aprendi que é aquela parada que a gente tá falando, a gente, sempre tem que estar tá preparado para as oportunidades, cara. E eu lembro que um amigo meu, na época quando eu comecei me apresentou o Posole falou Pablinho, você vai iniciar isso aqui eu vou te ensinar ali cara aí não deu para me concluir que eu tava na correria eu te... aí quando eu fui fazer o curso em Goiânia o Edilson me apresentou inclusive eu tenho até o áudio do Posole cara sim ensinando passo a passo tudo certinho cara e às vezes às vezes muitas pessoas não levar a sério cara mas a parada é foda Comecei a estudar, comecei a estudar, aprendi. Só que, naquele momento, passam um, dois, três anos, às vezes você pega trabalho que você não precisa, cara. Esqueciou. Aí a pessoa vai falar o quê? Ah, aquela, aquilo que eu estudei não valeu de nada. Entendeu? Só que rolou um, um, um trabalho, na época, com Pinóquio, cara. Que era um, é, uma grande referência da música brasileira, Sim. sanfoneiro, Pinóquio. Sim. Os cara, pra brincar, si, leio, leio, cara. Então, graças a Deus, tipo assim, deu certo. Aí as coisas só foi fluindo. Então, tipo assim, cara, leitura não tem jeito, cara. Até mesmo para quem não, não tem um lance de, de, de tão boa memória, Ajuda, né? Porque né? às vezes, igual particularmente, tem, tem trabalho que você vai fazer, cara, que é uma passando e a segunda gravando, cara. Então, pra você não ficar naquela. Caralho, mano, naquela naquela tensão, você fala, cara, a partitura aqui desenrolar já tá tudo certo, então assim, graças a Deus hoje, cara, graças a Deus, assim eu, eu, eu sou meio a meio, tem gravação que eu, que eu uso e tem gravação que eu não uso saca, tipo, mano eu vou, eu vou exercitar minha mente que eu também não posso ficar agarrado Sim. 100%, né, mas assim eu indico pra galera, cara, quem tem um interesse, né, os meninos aí, cara, gratuito, cara só sei lá, clicar a informação tá aqui, galera pesquisa aí a página, entendeu? Cara, o que eles estão fazendo pro Brasil isso é Brasil, cara. É uma parada que eu converso com eles todo dia. fala, cara, o que vocês estão fazendo, que isso é inexplicável, entendeu? Então, tipo assim, para outras pessoas ter esperança que, que, que vai melhorar para todo mundo, que todo mundo vai ganhar um cachê digno, conforme o seu esforço, entendeu? Conforme a sua, a, a sua dedicação. E, e vambora, mano. E é isso, não tem, não tem segredo, cara. Entendeu? Eu já vi pessoas aprender a ler, dois meses já tá. O é. cara ali todo dia, cara. Dois meses o cara já tá desenrolando. Então, tipo assim, vai do seu esforço. Né? Então eu falo, cara, cada um sabe o que quer é pra si, né? Entendeu? Mas assim, é sempre buscar. Eu sempre tô passando pra, pra muita gente. Eu recebo muitas mensagens, muito direct. Aproveita e fala as tuas redes sociais é, pra galera. O meu Instagram, galera, é Pablinho. Não, Pablinho Facebook. Pablinho Silva e segue lá, galera. Isso. Fiquem à vontade, perguntem, perguntem o que vocês quiserem. Cara, aqui o coração aqui é... Galera, esse cara é incrível, ele não esconde nada. O que vocês virem, que vocês tiverem curiosidade, chama o Pablinho, pergunta pra gente, pergunta é pro Pablinho. É isso aí, pô. Porque ele ensina tudo e é, é por isso que eu falei, por isso que ele tá aqui, porque ele é um ser humano do coração. Tamo junto e os nossos conhecimentos são do universo, cara, a gente estuda, estuda, estuda. A gente não vai levar nada, vai ficar tudo aqui. É. Então para que eu vou ficar escondendo? Ah, pô, aprendi uma levada de conga nova, cara. Quantas e quantas vezes eu ficava estudando, os amigos. Pô, Pablo, você fez aquela levada lá, me, me passa. Cara, é, é, se assim, eu peço até desculpa para galera que me manda mensagem, que às vezes não dá para responder, porque agora eu, eu tava dedicado a umas paradas, tava meio enrolado, e eu recebi muitas mensagens sobre essa parada de conga, né, de timbal, que às vezes os caras falam. Pô, Pablo, o um lance da agilidade, Sim. saca, galera? O lance da agilidade foi estudo, cara, não foi lance de. Eles pensam que tem um, um, um exercício específico, não, é, uma fórmula mágica. É, galera, cara. É tocar todo dia, muitas horas. É tocar, sabe? Então, tipo assim, é estudar todo dia. Aí foi vindo minha agilidade, cara. Timbal, timbal, slap. Cê, e, e, e o mais massa, cara, que eu conversando com o grande mestre Márcio Brasil, que falou, cara, você toca. E é tão bonito ver, é, é massa você ver a pessoa tocar se você entende. O sentimento igual esse dia eu fiquei tão feliz, cara. Eu tocando. O cara, o cara falou assim: "Cara, eu posso te dar um abraço?" O cara começou a chorar, falou: "Cara, é muito bonito ver você tocar, mano. O seu coração, você passa uma parada muito foda para quem tá te vendo. Saca? Não é só tocar, mano. Você Sim. tem que passar para outra pessoa o que você tá fazendo, cara. Exato. Porque a música tem que tocar o coração das pessoas. Isso que é, é o diferencial. Não é só estar tá ali e tal. Tem que tocar o coração, cara. Não é só porrada e etc. Tá ligado? Às vezes eu faço uns videozinhos, galera, mas sim, é mais vídeo. Às vezes eu tô dando uma aula, eu vou lá, faço um vídeo, posto. Mas sim, não é vídeo pra. Igual eu falo, cara, música não é competição. Que eu sempre digo. Às vezes tem lance de comparação, cara, saca? Não é, não é competição. Cada um tem sua identidade. Desenvolve as, as suas técnicas. Igual o Edilson vivia falando, falou: pô, Pablin, nós te pegou no colo. Você veio pra cá, você tá com quase 20 anos, a te pegou no colo Hoje os caras, às vezes, vê você tocar, os caras falam que é isso aí. Cara? Então é tudo lanche de dedicação mesmo. Não tem, não tem um segredo eu falar que é receita de bolo. Sim. Você fala, ah, galera, é isso, é aquilo. É estudar, cara, é estudar. Por exemplo, eu trago meu pad para as viagens, hoje que eu, não trou que eu não trouxe mesmo. Mas pela correria, porque a gente saiu de um show e foi para o outro. Eu esqueci algumas coisas em casa. Mas, cara, é sempre andando com o pad. Cara, é pesquisando 24 horas, mano. A mente aqui é foda. A mente sempre vai estar... Tá o meu tempo, mano, é só pra coisa boa, de verdade, mano. E é isso. Nossa. Galera, infelizmente a gente vai ter que terminar hoje por aqui. Mas, Pablinho, a gente vai marcar de você voltar irmão, pra gente ficar fazendo. Muito obrigado, de irmão. Que isso, cara. Eu agradeço demais pelo convite de vocês, de verdade mesmo. Cara, é o que eu falo, mano. A música, mano, rompe barreiras. A gente conversava por telefone hoje. Eu já tô Sim. aqui, cara. Então, é uma parada que é inexplicável. Saca, é uma parada que não, não tem explicação. É você ir buscar, não tem que ficar esperando, não tem que ficar esperando, é ir buscar. Então é isso. Estudar, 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 estudar. É a fórmula mágica. Tá Tamo aí, junto. galera. Estudar buscar. Pablo obrigado mais uma, junto, uma vez. Tamo junto, irmão. Obrigadão mesmo por tudo. Tamo junto. Valeu, Valeu irmão. galera. Abração. Valeu, Valeu, galera. Tamo junto.